Vamos continuar no jogo, vai. Ah, mano, é só tu. Mas ele não bateu, né? Ele não fez knock, knock, knock. Se tu der pra um moleque jogar pela primeira vez o. Esse remake aqui, cara. Porra. Se bem que os moleques hoje em dia não devem se assustar mais tão fácil, né? Que nem a gente naquela época. Sem itens. You reap what you sow. Colha o que plantou. Ele se trancou lá dentro, levou a chave. Nenhum dos PP tem uma sobressalente, mas eu sei que existe uma. Ele estava surtando por causa da doença. Veja se a enfermeira-chefe não tem uma. Ele acha que está seguro lá em cima. Ele vai ter o que merece. Com relação ao relatório de exame médico de emergência, as conclusões do relatório estão incorretas. Os prisioneiros estão doentes. Os exames devem ser repetidos até que o estado clínico deles seja diagnosticado corretamente. Se necessário, use métodos mais invasivos. Nós temos que descobrir a verdadeira natureza dessa afecção. Todo o resto é secundário. Cara, realmente acabou minha munição, mano? Caralho! Que loucura, acabou mesmo. Gastei muita bala, tio. Oh! Isso aqui aparece no original ou é só uma referência meio vaga? Porque se aparecer, eu queria procurar agora. Mano, vou ter que só esquivar agora desses bichos, cara. Ou. Dá uns tirambaços de shotgun. Ei! Tá bem louco? Vou entrar na sala ali. Primeiro vou. Pega. Não, vamos ver ali primeiro. Sit down. Sit down, bitch. Be humble. Bitch, sit down. Be humble. Fã que deveria fazer uma série de Batman Arkham Asylum. Porra, eu amo esse jogo, mano. Amo não, né? Porra, amo é uma palavra meio forte, mas eu gosto bastante. Eu tenho vontade de jogar ele, sim. Batman Arkham Asylum é um jogo que foi um divisor de águas nos games. Ele revolucionou o combate nos games, cara. Daí todo jogo copiou ele. Novas regras de conduta. Os guardas devem sempre manter distância dos prisioneiros. Qualquer tentativa dos prisioneiros de se aproximarem dos guardas deve ser respondida com ação disciplinar imediata. Os prisioneiros devem permanecer confinados em suas celas até segunda ordem. Bah, aqui vai dar treta, hein? Fazer o teste.
entrar pela outra sala. Nossa, que passe sem o radinho, né? Aquela cena é um puzzle clássico do original, pode crer, Glauber. Essa lanterna é foda. Elas realmente não estão vindo pra cima. É. Mas e aquela munição? Depois eu leio. Ei! Foi bom enquanto durou. Vou jogar um pouquinho sem o rádio, mano. Vai ser tenso. Ok. Nenhum prisioneiro mostra sintoma. Também utilizamos testes de resistência. Os resultados foram enviados diretamente ao diretor. Agora dá pra ver um pouquinho aqui. Os filmes do Silent Hill já assistiu? Não, nunca vi um inteiro, mas... tem algumas cenas ali que são... sinistras. A estética do filme é foda, mano. Quantos filmes tem? Bom, eu tô falando que tem o cabeça de tetraedro, mano. O design dele é foda no filme, cara. O filme em si, claro, é. Não é um espetáculo de filme, mas... algumas cenas lá... uma cena que envolve uns arame farpado lá. Yikes! Novas regras de conduta. Não, já vi isso aqui. Já que é a porta? Qual é o seu filme de terror favorito? Cara, eu não sou um grande consumidor de filmes de terror. Mas o meu favorito é o Iluminado. Em cima da capela. Tum, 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 tum,
Doente do doente do doente doente do doente do doente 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 doente. Nossa, estamos lá em cima. Tem mais alguma coisa aqui, não? Ah! Eu não vi a interação com a máquina. Que esse idiota desse streamer não liga o HUD, cara. Vocês viram que eu só apertei a tecla Shift e ele digitou 6666 de doente, mesmo assim? Eu nem precisei escrever sick. Qualquer tecla escrevia doente, o que faz sentido com o texto que a gente viu. Mas eu achei engraçado que era justamente a tecla Shift ali que eu tava apertando. Let's go away, boys. Deixa eu ver onde é que é o caminho agora. Nossa. Caralho, como é que sai desse diabo desse lugar agora? Ah, tá. Pega a primeira direita. What? Calma lá. Ah, sim, não é essa a porta. Tem que dar uma volta. O bagulho se interconectou. Ixi, como é que eu chego lá agora, mano? É lá na porta do javali. Pior que essa premissa seria sinistra, na verdade, mano. Da porta... Ele tava olhando pro lado, pera aí. O que ele tava olhando? Essa nota eu vi? Sim. A premissa do jogo me trancar nessa área... Seria um tanto quanto sinistra. Não é aqui. Cara, onde é que é agora? Puta. Puta merda. Sessão Chavali. Pera aí. Caralho, boiei um pouquinho. Ah, ali, achei. Seria bom dar uma salvadinha no caminho. Quando que o Wesker vai aparecer? Imagina, mano, o Wesker aparecendo aqui de óculos escuro. Scorpion, não vou na BGS não, mano. Valeu pelo superchat. Parece
Para de se mexer aí. Agora a gente vai para a última porta. Que é a pomba, né? É. Lá vamos nós. Aí, a primeira esquerda. Fazer o savezão. Esse jogo tem o modo tofu. Pô, mano, já pensou? Esse jogo não tem o modo tofu, ele tem o modo tofudido. Ah, ha, ha, ha. Ah. São esses trilhos aqui. Nossa, olha a solitária. Caralho. A solitária é tipo uma dama de ferro, mano. Pô, mano, se me trancassem numa solitária assim por meses, numa solitária dessa, eu ia fazer assim, ó. Damn. Opa, oi. Joelhinho. Implacável. Elimine 50 inimigos com ataque de pisoteio. Vocês não entenderam, mano? Se eles me trancassem numa solitária dessas e eu fosse obrigado a ficar por meses ali, eu ia me lançar na parede. Não ficou claro, não? Porque a parede tem espinhos, entendeu? Olha. Mulher em fuga. Quatrocentas e 36 pessoas num recital. Homem em chamas.
Tô vendo esse joelhinho aí, hein? Nossa, mano. Tá faltando bala, hein? Uma balita. Uma escada. Aff. Curar mais uma vez, né? Tu lembra dos finais de zoeira do jogo original? Eu só li sobre eles. Talvez tenha visto o vídeo também, mas enfim. É porque eles requerem jogar mais de uma vez o jogo, se eu não me engano. Pelo menos um deles, sim. Oi. Ah! Nada aqui. Como é que é? Ok, isso deu arrepios. Por que que esse homem tá falando rouxinol? Prisioneiro foi transferido para a solitária na cela F6. F5 e F6. Tem nada na F5? Peso mais leve. Sinto muitíssimo, eu não poderia deixar que te levasse. E agora você está... Você ainda está aí, não está? Para de gracinha aí. Tá liberado, pode se lançar na parede já.
olha pra trás, não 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 olha pra trás. Passar pelo buraco de novo? F15? Não. Cara, onde é que é? Para descer. Na escada? Tem a escada lá também. Cadê o Rouxinol, mano? Isso é que é a ambientação, manos. Que aula. Oh, mano, e os quadros lá era só pra bonito, né? Quase. Aí, caralho, um pedaço de pau mais pica agora. Trinks. Alavanca de execução. Vambora. Nossa, quanta coisa pra ler. Ah, não, é o mesmo texto. Ou não, não, não é o mesmo texto, não, meu Deus. Caralho, quanto texto! Eita, nós, muito texto. Pô, essa parte aqui o tradutor deve ter. O tradutor deve ter ficado triste nessa parte aqui, mano. Imagina, cara. Tem que traduzir 20 poemas, mano. Thanatos. A pequena pereceu. Uma vítima que passou a agredir, um decreto trágico.
Caralho. Ei! Desviei de tudo bonitinho. Tá, deixa eu ver onde é que eu vim parar. Tá. Tá, então o jogo vai ficar me largando ali toda vez que eu errar de certo. Tá, aqui tem os números. É, eu não sei, mano. Não sei qual dessas seria a certa. E ainda tem os textos embaixo ainda. Não, não faço ideia. Essa parte é baseada nos pecados do personagem, tem que ser uma frase referente à situação dele. Vamos ler de novo. Ah, pera aí. Tinha me esquecido desse enunciado aqui, mano. Puxa a ponta gasta de uma corda uma vez, escolha absolvido dentre... Ah, tá. Ok. É, eu esqueci do enunciado, pô. Senão ia ser muito no chute, cara. Tá, vamos ler. Quatro cordas pra puxar. Ponta gasta de uma corda uma vez, escolha absolvido dentre quem o mal fez, busque suas histórias, reflita sobre cada mal, deixe a sorte decidir, está em ação o tribunal. Não tem nada visualmente, é tudo baseado no texto. Ah! Ah, tem mais coisa pra fazer aqui, cara. Viu? Não liga o HUD? Olha aí. Bem feito. Esse otário aí deixa o HUD desligado. Tá, esse aqui foi o homem que matou a mina. Matou a filha, né? Rouba o próprio sangue a quem deveria ter cuidado. Reviravolta cruel, um fim indesejado. A pequena pereceu, foi tudo desperdiçado. As lágrimas do sequestrador revelaram sua motivação. De uma mãe monstruosa, ele roubou a criação. Tipo, não tá dizendo claramente aqui que ele foi absolvido, mas a reviravolta cruel, fim indesejado, talvez seja isso. Vou ir no 3. Se eu cair ali de novo, não tem problema. É essa. É, não. Ou é? É aqui tá diferente.
Será que é agora? Uma das cenas mais grotescas do jogo original, se pá, está por vir. O que que houve? Ah, tá. Deve ter dado uma quadriculada bizarra. Um pixel glitch lá. A gente tá naquelas minas agora. As minas de Silent Hill. Bait, mano.